Aquele cachorro ali. Mande. É o que, galeguinho, que você tá falando aí? Diga aí de novo. Ó, Juninho. Ô, Juninho. Juninho. Seu cachorro, olha. Ele tá seguindo morto. Vira, xarope! É isso aí! De novo, Vinícius. Ei, devagar. Dá não, né? Esse coco aí vai, chão. Rapaz, eu não sou nem um coquinho. Ai, não tira! Ei, jogue no campo, neguinho. Eita! Pinta gota. Pega na raça. Pega ali no campo, Calma, xarope, calma! Isso aí! Eita furada do cano. Afaste o festa. Chico, o Vitor já meteu 2, Chico, o Vitor já meteu 2, O Vitor meteu 2 já, de fato. Mentira, 0x0. Mentira. Tá da frente, mãe. Tá de quanto Flamengo? Tá de quanto Flamengo? Chico, tá de quanto Flamengo, Chico? Chico, tá de... Ô, Dieguinho, ô, Léo! Léo! Chico, o Flamengo tá de quanto? Cala o coco. Chapa. Chico, Flamengo tá de Pega aí, quanto? amigo. 0x0. Olha, ele vai lá no cantinho, no cantinho. 1x0, Joninha! 1x0, Bahia! 1x0 Bahia, seu cu. É, 1x0 Bahia. Vai lá ver, na televisão lá? Vai lá ver no celular? Bota aí, Chico, pra ver. 1x0 Bahia, gol de Ronaldinho. 1x0 Bahia, gol de Ronaldinho. 1x0 Bahia, gol de Ronaldinho. Vai lá, vai lá ver. É gol. O gol dele, entrou, tá no banco, entrou e fez o gol. Fez de tu virar Eita, coisa. Quem? Quem é aquele? Xarope. Mentira! Briga. Coleta. Você é rápido, viu, Saulinho? A gente chegou primeiro, rapaz. A bola foi lá pra fora, os bichos pegou no... À frente, homem! Ela fez a câmera, velho. Tá. Fique querendo que dá pra Passou 2 vezes você já, amor. Passou 2 vezes. Tem maçã.
com ele rolando. Deixa o chefe no banco. Bora, porquinho! Vai com a bola, é! Vai, meu filho! Ô, nada a ver do caralho, velho. Agora pensar que era gol, velho. Filmou o gol que ele perdeu. Não dá não. Inacreditável, meu. E o menino que parece que quer dar o cu, velho. Ele quer, você tá vendo não, cara, que tá filmado, velho. Batistão cheio, Batistão. Vamos parar de ousadia esse cara aí, hein? Batistão, Qualquer coisa não vê o replay aí. Batistão cheio, lotado. Não, por que então? Chama, tá sendo direito aí, desmaia. Filme, vai sair, bater na falta. Tá filmando, meu. Tem 20 minutos de jogo, vai acabar já. Foi eu, foi. Olha! Inacreditável de novo! Não acreditou, ainda quer estar no jogo só. Ô Clavão, não! Ô Clavão, não! Ô Clavão, não! Aí nós fez o gol. Você mamita! Aí dá mais patinho. Velho, aí ele pegou e me botou de volante. Ô filho, ele faz banco, ele bocadinho. Vai, Gui! Aí, ó, mata o goleiro aí. Vai tá com ele. Pô. Só que vai, Cartão amarelo pra quem? Jogou bem, mas tá ali. Quem fez o gol? Jogou bem você. Pedinho. Pedinho, um pouquinho, Pedinho. Pedinho, um pouquinho, Pedinho. Pedinho. Ei, vai dar pra ele. Senta aí, Rafi, senta aí, velho. Rafi, cara. Ai, deixa de mentir, agora eu vou tirar pra vai pro inferno. Olha eu. Olha eu. Tá pensando que bico de papagaio é maçã. É o que, homem? Sei lá. O time é bonito. E aí, seu pastinha? Vai, filho. E aí, seu pastinha? Foi de manhã, já acabou. E aí, seu pastinha? Tá bolando agora. Pode encostar no jogo. Não era certo. Só empata, velho. Tá, tem que perder de 5 a 0. Tem que perder. Pra dentro do ar, tem que perder. 1 a 1 Flamengo, gol de bola do Gaúcho. Gaúcho que desencantou, Gaúcho falta. Gol de falta foi? Gol de falta foi? Bora, liga essa porra. Bora, agora, liga. Morte fica. Morte fica. Tá corretezão. Por que, mano? Vai dançar. Irmão, sai da... Mais um pra virar e assume a liderança de novo. Ei, pô, ele guardou pro brasileiro, pô. Artilheiro e melhor jogador. De novo, Vanilson. Ah, fala, Rafi. Cara, deixa um pouquinho na garrafa aí, Deixa um pouquinho na garrafa aí, mano. Aquele copo ali, é. Tá bom, cara. Vai, menina! Olha aqui, eu! Esse golaço agora. Ô cachorro, Se dando gol é gol, né?
Isso aí, Neto. Aí, Neto. Aquele cara carregando uma bola. Xarope, tenha calma, Xarope. Deu murro na cara dele. Xarope, põe esse lateral, Xarope. Deu murro na cara dele, né? É, seu rapaz. Tá fumando. Cão de guarda. Porra. Que é, caralho? Eu não joguei não, miserável. Tô vendo o jogo, eu joguei. Ele jogou um caralho. Sai da rabona. É muda, é aquela dele. Disfarce não, que é você que tá jogando, viu? Foi Marcelinho, meu filho. Muda, miserável. Foi Marcelinho. Muda, tá gota, jogaram um latão, aí. Joga e já fica no aparelho pra cabeça. Rolando, Val. Ô, que é isso? Val, caralho! Tem leite ainda não. Val tá acabado. Foi não, foi Léo. Vou passar uma marca pro Xarope. A Xarope tá jogando a bola do caralho, velho. Bora, Neto! Bora, Neto! Só sabe roubar, esse doido. Ladrão, feio da puta. Quem? Eu botou meu irmão pra correr, ele... Manda ele pra nem cantar. Quero ver se o juiz da puta tá chorando. Vai, bola aí! Vai, bola para a bola. Vai, Mikael! É, o cara já meteu uma bola aí, leva. Tava certinho com a gota. Melhor do jogo hoje. Quem? Quem, Chico? Pediu pra entrar pra não fazer nada. Ei, Léo, não vai chamar. Olha, tá vendo? Ô, Chico. Agora! O ditador da raça aí na frente é Mike, meu filho. Olha, não vê não os outros dois. Olha. Bora, Porquinho! Vai, Porquinho! É! O ditador da raça lá na frente. É o cara, mas tá? Para perder um pouquinho, Baré! Vai, Baré, vai, Beré. Vai, Baré! Vai, Beré, fica Vai, perto. Baré, ele perdeu! Olha, Mike já entrou. Os caras tudo atrás aqui, mas sozinho. Ei, os caras aqui sozinhos na frente de Mike do lado. Esse aqui no treino ontem, ó. Carregou sozinho o Fiz goleiro. tudo, chapa. Dali onde o zagueiro tá. Levei tudo e chegou no goleiro, a bola quicou na área. Aí, pra fora. cima, foi. Pra fora, quase foi na fora do campo. Olha, quase pra fora. A bola foi de Chica, a bola. Vai, né? Você viu, tá do lado. Feito o teu para o filho. Pega na área, o cara pegava, ele tava lá, ele chegou pro mar. Ah, era tudo sub-15, né? Era. A gente ia acabar de treinar já. E ali foi foda, velho. Ei, velho, Mike tá jogando certinho só. Tá, mas você vê no treino, chapa, tá? Tá o cadinho, você não fazer nada no Ai, vai deixar. Segura aí, deixa no chão. E ali. É o que, Vanilson? Ele derruba daí. Quero ver quem vai pra cá. Quer? Pera aí, palhaçada.